Vocês dois na época, assim, jovem, eram Red Bangers, que nem eu brinquei na entrada aí. Eu era, não sei você se o era. era. Eu era. pelo cabelo você vê, né? É, quem é era, não, era. não era, né? A não sei, vai vai que antes você tinha uma uma juba. Mas mesmo sem ser, eu acho que eu fui a mais show de heavy metal do que é, muito galera porque Sim. eu ia com o André, eu acompanhava ele desde muito pequeno, né? Então. E como é que era na época os Red que fala que tinham umas treta com os punk, né? Então, cara, inclusive a gente tem até. A gente, a gente, pra fazer também essa arrecadação, a gente fez um canal no YouTube onde a gente põe é, é, trechos de que não estão no documentário, que não entraram histórias, assim, que uhum. fala, pô, o seu documentário vai ficar com, sei lá, cinco horas cada parte, né? Então a gente pega esses que a gente chama de B-sides, né? Lá do B. E a gente conta justamente uma história dessa do André, né? Que era do heavy metal, cabeludo, né? Do Heavy Metal, que encontrou com punks dentro de um ônibus. Nossa. E os caras assaltaram eles dentro do ônibus. Caramba. Porque, só porque era Heavy Metal. Heavy metal. E tinha essa, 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 essa briga muito, né, nos anos 90. É o que tu fala no documentário, né? Porque visualmente você reconhecia, né, ó, os punks tinham moicano, os metaleiros eram cabeludos e os skinheads, obviamente, tinham a cabeça raspada. Então, visualmente, já sabia, Mas né? né? E é. tinha rixa entre os né, grupos, um ou né? Outro, é. os grupos então isso eu lembro bastante né que a gente eu ia muito ao blackjack né que era um bar né emblemático que era o, né? o nosso nosso sei lá marquee né que tem lá, lá nos Estados Unidos não sei se nos Estados Unidos ou na, na Inglaterra né em Londres que acho que não tem mais mas é, é, era o, onde nasceram as bandas né todas as bandas o Doctor Sim, Corros Viper o próprio Angra fez o primeiro show lá então é, era eu ia muito lá e eu morava na zona oeste Cara, eu tomava ônibus, era não, não tinha metrô. Metrô era. A linha de metrô era super curta. Tomava dois, três ônibus para ir até o Blackjack. E eu morria de medo, né? Eu, como todos os meus amigos, morria de medo de encontrar os punks. Porque ia dar briga. E, e em, em ônibus... É, ponto de ônibus era muito. Ch a chance era enorme de se encontrar com o punk. Então tinha muito isso, cara. Na, na época, tinha shows, inclusive, assim, sei lá, do Sepultura, é, onde o Rato de Porão, que era punk na época, tocava que os punk iam lá na porta para pegar os metaleiros. Ah, sei onde os metaleiros vão estar. Tá. E ah, vai é. ter uma galera nossa lá também, porque. É ratos de porão, então, sabe, era cara. Isso tinha muito na época. Tinha muita gente fala, né? No... E lá na galeria, lá que a galera também é na galeria. Eu Imagino que todas as tribos deviam ir lá, né? Na galeria teve uma época que era um dia uma tribo, outro dia outra, era embaixo. É. Os punk era mais embaixo, é. lá no solo, lá e os metaleiros eram em cima. Putz, era, era era complicado cara cê, cê, né nesses eventos principalmente evento de graça né tem até é, é, um show do sepultura que teve na praça Charles Miller emblemático esse show que teve que morreu um cara lá de machadinha o cara deu uma machadinha ah, no cara né tem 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 né um é, é, é bem bem famoso caso bem famoso assim né então tinha uma, uma briga assim de, de, de tribos né mesmo dentro do rock né